Boa tarde, galera. Tudo bem com vocês? Marcos Novaes para mais um vídeo, para mais uma live especial do Mês do Advogado. Todos os dias às 4h30 da tarde, uma live nova falando sobre alguma coisa relacionada ao que eu faço aqui no meu escritório, visando dividir o bolo com você, advogado, com você, advogada. Vocês sabem que eu tenho o canal que começou como Doutor Poupança, canal Marcos Novaes no YouTube. Toda terça e toda quinta tem vídeo falando sobre alguma coisa, não necessariamente só o que eu faço aqui no escritório, visando descomplicar o direito, sem juridiquês, levando informação de qualidade, conteúdo de valor para não só para advogados, como para, enfim, público em geral, em caráter informativo, nos termos do Código de Ética da OAB. Mas, em relação ao mesmo advogado, todo dia tem live 4h30 da tarde para advogado, para advogada, para você estudante de direito que quer saber o que eu faço aqui e como eu posso te ajudar. Poxa, Marcos, como assim? Você está abrindo seu coração, abrindo seu escritório? Sim, mas isso não gera concorrência? Não, eu jamais vou pegar o teu cliente. Eu não tenho como atingir o teu cliente. Existe campo para todo mundo, o sol nasce para todos. O sol nasce para todos. E estimulado por muitos colegas, muitos advogados, advogadas que estão descontentes com a profissão, que estão largando a profissão, pensando em largar, enfim, eu criei as teses rentáveis e estou dividindo meu bolo com vocês. E vamos falar um pouquinho na live de hoje sobre como eu divulgo as minhas teses em workshops e palestras que eu dou, tá bom? Sempre em continuidade, sempre fazendo um gancho, sempre falando alguma coisa em relação à advocacia, à minha advocacia, tá bom? Ontem na live de hoje eu falei, na live de ontem, eu falei como eu divulgo as minhas teses, né? Eu falei como eu divulgo as minhas teses. E eu falei na live de ontem. Eu não sei se dá para vocês enxergarem aí, mas eu vou até juntar aqui só para a gente recapitular. Deixa eu só juntar aqui, ó. Captura de tela, captura de janela, ó. Aí vai aparecer para vocês. Só para vocês entenderem. Ontem eu falei que eu sempre faço artigos, faço vídeos, faço blog e divulgo para possíveis clientes futuros. Poxa, mas isso não é captação? Não, eu não estou falando de um serviço que eu presto. Eu faço material informativo e sempre convidando a quem enxergar a buscar um advogado da sua confiança. Enfim, se tiver dúvidas para buscar um advogado da confiança. Até porque nós somos vedados pelo código de ficar fazendo consultas, ficar fazendo atendimento via internet, via telefone, não é verdade? E sempre que eu tenho uma área nova, eu vejo dentro da minha clientela, tá aqui, ó, os clientes futuros, possibilidade de clientes futuros. Divulgo para os meus clientes antigos. Meus amigos e parentes têm que saber o que eu faço. Minhas redes sociais nem se fala, tem que saber o que eu faço. Advogados parceiros, eu tenho um monte de advogado parceiro aqui, tenho um monte de tese que eu não atuo, tenho um monte de tese que eu não faço e que quando meus clientes batem na minha porta, eu tenho parceria com outros profissionais. E quando eu começo a trabalhar numa área nova, numa tese rentável nova, o que que eu faço? A primeira coisa, contatar meus advogados parceiros para que se continuem sendo parceiros também naquela tese. No meu caso aqui, eu tenho muito, muito, eu tomo muito café, faço muito network com tabeliões parceiros. Tabelião que eu digo, cartorários, né? Não tabelião maior necessariamente, mas cartorários, escreventes, que muitas vezes em questão de imóveis, têm contato com pessoas que têm dor, têm contato com pessoas que estão passando por algum problema jurídico, que às vezes tomando um café, fazendo network, ele lembra da nossa atuação e ele indica a gente, tá? Lembrando que não é agenciamento, isso aqui é uma indicação. Indicação
Não é indicação em massa. Indicação em massa acaba sendo agenciamento. Indicação na amizade, no coleguismo, no network, no café, né? Contadores. Tudo que eu faço aqui, eu passo para o meu contador de escritório, eu passo para os contadores parceiros. No meu Facebook, eu contei, eu tenho mais de 10 contadores entre meus amigos no Facebook, no LinkedIn, mais de 10 que eu conheço. Muitas vezes eu falo que eu faço para eles, que aí muitas vezes eles acabam lembrando de mim quando preciso, quando algum cliente passa por alguma dor que eu tenho a solução. Bem, corretores de imóveis parceiros, mercado imobiliário, direito imobiliário, eu sempre atuei com o mercado imobiliário, então o corretor de imóveis, ele é um parceiro em potencial, ele é uma pessoa que pode me indicar todo a tempo, toda hora, ele pode me indicar para cliente. O corretor às vezes atende gente que está precisando se separar. Tem que regularizar imóvel, fazer um inventário para depois vender, tá precisando tirar o inquilino de lá para vender, tirar o inquilino que não está pagando, enfim, corretor é sempre um parceiro que me traz resultados, me dá muita indicação. E eu brinco falando, que eu até brinquei na live no vídeo, né, de ontem, que eu coloco uma foto do Pink do cérebro, falando que a gente tem que divulgar de uma forma informativa. As pessoas que nos se relacionam com a gente, tá, gente? Pelo amor de Deus, não é divulgar com publicidade, em massa, com spam, não. Divulgar entre as pessoas que conhecem a gente, divulgar com os nossos amigos, nossos parentes, nossa rua, nosso bairro, nossa cidade, nosso estado, no Brasil, o mundo. O nosso mundo, né? Eu até brinco. O nosso mundo. Nosso mundo abrange tudo isso aqui. Nosso mundo abrange tudo isso aqui. Isso foi a live de ontem. Isso foi a live de ontem. Eu não sei se eu já falei para vocês. Eu não sei se eu já falei para vocês. Mas eu faço constantemente artigos. Olha lá, a live de hoje passando. Eu faço constantemente artigos e vídeos informativos. Nas minhas mídias sociais, né? Nas minhas mídias sociais, monitor 2. Eu sempre, ó, meu Facebook, eu tô sempre. Aqui tem bastante live, mas se eu vir na minha página pessoal, que é a Marcos Novaes Teses Rentáveis, eu tenho artigo constantemente, eu posto artigo, eu posto vídeo, sempre falando das minhas atuações, tá? Eu tenho um blog, só para vocês verem como que eu faço, Madi Novaes barra blog, olha lá. Eu tenho um blog, e nesse blog eu faço artigos informativos. Ó, saiu uma decisão no STJ a respeito sobre animais em condomínios. Eu fui lá e fiz um artigo. Eu fiz um artigo sobre os animais, como era, o que que muda, o que que não muda. Um artigozinho simples, sem juridiquês, gente, sem juridiquês. Juridiquês a gente fala na petição, a gente fala para o advogado, a gente fala com o juiz, com o promotor. Mas com o nosso cliente, a gente tem que levar a informação, a gente tem que fazer uma informação clara. Quem usa muito termo técnico acaba afastando o cliente, tá? Quem usa muito termo técnico acaba afastando a clientela. A clientela fica até com medo. Fala, ah, esse cara, ele parece um ser superior. Muitas vezes acontece isso. Muitas vezes não, tá? E o fato de eu saber latim não quer dizer que eu sou bom, que eu sou melhor que nem, que eu sou bom, que eu sou ruim, que eu sou melhor que qualquer advogado, tá? Né? Pelo menos é o meu entendimento. Então eu faço um blogzinho, aí o que que eu faço? Eu falei ontem no vídeo de ontem. Eu pego, o dia que eu pego, eu vou lá, pum, eu vou lá, ó, copio e colo, venho no WhatsApp, venho no e-mail, mando um e-mail, não é spam, eu mando um e-mail aqui, ó, para fulano de tal. Deixa eu ver aqui uma pessoa, Cláudio Pita, um advogado parceiro, ó, meu amigão Cláudio Pita. Um novo artigo sobre condomínio. Porque, como eu falei, advogado também pode ser um parceiro. E aí eu vou lá e escrevo. Olá, olá, fulano de tal. Ó. Eu estou fazendo
Tô fazendo aqui, ó. Tô fazendo aqui ao vivo e a cores para você, ó. Monitor 2. Aí eu vou lá e falo: Olá, Fulano, tudo bem? Segue meu artigo. Eu escrevo aqui, né? Ó. Eu escrevo, eu coloco o link do meu artigo e mando para as pessoas que eu já me relaciono. Não tem nenhum problema em fazer isso, entendeu? Não tem nenhum problema em fazer isso, tá? Que eu faço mais? Eu tenho uma página especial para o mercado imobiliário, que é o marcosnovais.com.br, que é uma página só de treinamentos. Ela está em construção agora. Ah, não, ela já está quase pronta, lá, ó. Que é uma página só de treinamentos. Eu falo um pouquinho do que eu faço, ó, falo dos artigos que eu faço. Tudo isso em caráter informativo. E olha lá, eu dou treinamento. Eu treinamento para advogados, eu treinamento para departamentos jurídicos, eu treinamento para corretores, eu treinamento. Então, tudo que eu faço, não adianta eu fazer e guardar as sete chaves. Eu tenho que. Vamos lá. Tudo que eu faço, eu não posso guardar as sete chaves. Eu tenho que distribuir de forma ética, com cuidado devido em relação ao mercado imóvel, em relação ao código de ética, artigo 39 e seguintes. A gente precisa ter muita cautela. A gente precisa ter muita cautela para não infringir. A gente tem que respeitar a casa. A casa existe para ser seguido. O código de ética existe para ser respeitado. Nós, como operadores do direito, não podemos ser. Que exemplo que a gente vai dar se a gente infringir a lei? O código de ética é uma lei. Então a gente precisa tomar muito cuidado sempre, tá? Sempre. Vamos lá, vamos continuar. Como que eu faço também? Eu também tenho as mídias sociais, LinkedIn, o YouTube, olha lá, o YouTube transmitindo. Eu tenho o LinkedIn, eu tenho o Instagram. E eu sempre respeitando cada uma das. Sempre respeitando cada uma das mídias sociais, né? O LinkedIn a gente não pode fazer propaganda, o LinkedIn a gente tem que fazer, trocar experiências, trocar conhecimento, fazer pontes, para fazer parceria, prestar serviço sem prestar. Constantemente eu recebo perguntas que o LinkedIn me manda para ajudar profissionais da minha área. E aí eu volto para o início da live. Ajudar profissionais da área, isso não gera concorrência? Gente. Isso não gera concorrência. Isso gera um mínimo de retribuição daquilo que você já tem. Eu estou lendo esse livro aqui, ó, fantástico. Aconselho vocês a lerem. Aconselho vocês a lerem, tá? Aconselho vocês a lerem. Se você tem, esse livro fala assim. Se os seus sonhos, olha aqui, ó, vê aqui a capa, ó. Se, não dá para ler. Se seus sonhos não te assustam, é porque são pequenos demais. E aí, na sequência, ele vai destrinchando. E olha que fantástico. Olha que fantástico. Olha que fantástico. Tá vendo? Em relação ao sonho. O seu maior legado é a próxima geração de sonhadores que este sonho seu inspirará, que o seu sonho inspirará. E eu fiquei pensando nisso. Quantas dificuldades eu já passei na advocacia, aprendi tudo na raça, não tinha um mentor. As pessoas acham até que eu herdei, meu finado pai, ele era advogado. Só que ele faleceu, eu tinha 15 anos. O escritório dele era um escritório pequeno, era só ele, não tinha nem funcionário na época, em 1995. E ele fechou o escritório, nós fechamos o escritório. E depois, quando eu entrei na faculdade, em 99, eu abri o escritório com a minha mãe, que também era advogada, também é advogada, mas nunca exerceu, nunca tinha exercido. E começamos juntos, do zero, no escritório de advocacia. Então, eu e ela passamos por todas as dificuldades que a advocacia pode proporcionar para a gente, né? As dificuldades normais. E hoje em dia, com o advento da internet, com o advento, com a mudança da internet, hein? Com a mudança da advocacia, a gente tem acesso a muita informação e a gente acaba se perdendo. Mas agora, volta para o tema de hoje. E como que eu divulgo as teses, os meus workshops? Eu faço tudo isso que eu falei e também faço palestras, workshops
para, não necessariamente para advogados, mas para pessoas que estão interligadas à área que eu atuo, levando informação e conteúdo de valor. Informação e conteúdo de valor, tudo nos termos do código de ética. Eu não vou lá para falar, eu faço isso, faço aquilo, cobro assim. Eu faço isso, faço aquilo, cobro assim. Eu faço. Não, eu estou lá para prestar uma informação. Hoje de manhã, eu estive na imobiliária Romano Imóveis. Romano Imóveis. Eu criei aqui, como eu sempre atuei no mercado imobiliário, eu criei o Café Imob e também o Café para Corretores. Café para Corretores eu recebo no meu escritório, uma vez por mês, corretores autônomos, para dividir o bolo com eles, de todas as informações jurídicas valiosas que podem enriquecer a atuação deles. Sim, que por exemplo, tem muito corretor que só se limita a intermediar as partes. O que que eu faço? Eu dou algumas cartas na mão das jurídicas para que ele seja, às vezes seja, use essas informações no momento decisivo do contrato, do fechamento do contrato, ou então às vezes ele leva uma informação de valor que possa gerar economia para o cliente, por exemplo, ou então uma solução. Então ele está sempre, ele tem, o corretor, assim como nós advogados, temos que ter noções básicas nas áreas interligadas com a nossa, ainda que não seja a nossa especialidade, mas temos que ter uma noção. Então, um direito, a gente tem noção de outras áreas. Mas como eu sempre falei desde a primeira, na primeira live até hoje, a gente tem que afunilar e a gente tem que tentar se especializar em uma área e depois se especializar em duas, três áreas, usando o mesmo esqueleto da primeira, e ser um generalista, ter uma atuação um pouquinho mais ampla, mas não também como um clínico geral que atua em tudo. Eu sempre falei isso. Hoje de manhã eu fui lá. E o que que eu faço quando eu vou fazer uma palestra, um workshop? Aqui a dica de ouro que eu vou dar hoje na live de vocês. Eu não entrego tudo de uma vez só. Eu não entrego todas as soluções de todas as atuações, todas as informações de valor que eu tenho de uma vez só. Como assim? Eu vou lá para falar, eu vou no condomínio para falar sobre a possibilidade de redução e restituição do ICMS na conta de luz, por exemplo. E, inclusive, essa tese vai ser uma das teses rentáveis que eu vou falar. Eu vou falar na segunda-feira, na semana que vem, na semana Terra e Mais. Eu vou falar tudo sobre aquela tese. Eu não vou aproveitar que eu estou lá, que eu estou com uma sala com 30 condôminos falando, que vai ser decisivo na hora de fechar, se vai fechar ou não para eu fazer a tese da conta de luz. Eu não vou aproveitar para falar das ações de despejo, para falar das ações de cobrança de condomínio, para falar das ações de inventário, para falar. Não! Eu tenho que sempre ter carta na manga para oferecer para os clientes. Então eu fui num condomínio dar uma palestra, eu vou falar sobre um assunto, eu vou ser especialista sobre aquele assunto. Muitas vezes numa palestra a gente mais ouve do que fala. As pessoas são sedentas, perguntam, não fazem consultas, não podem fazer consultas, para a gente não ter problema com em relação ao código de ética, mas elas perguntam dúvidas que para a gente é tão banal e para elas não. Então só o fato da gente estar lá, a gente tá, tem, ajuda bastante, ajuda bastante. Ó, hoje eu fui numa palestra, deixa eu ver se dá para aparecer aqui. Deixa eu ver, o monitor 2, vamos lá. Monitor 2, deixa como que diminui aqui, agora já foi. Ah, aqui, ó. Monitor 2. Você pode estar usando usar. Hoje eu fui numa palestra. Gente, é gostoso, você não vai ser uma descontração. Muito legal, a gente bate papo, tira foto, é rica demais, Sabe mais um de casa depois para clientes. Ela tá fazendo panorama, indicar para clientes. Bem, isso aqui depois vocês vão tirar aqui. E eu dou a palestra, eu bato papo, muitas vezes a gente mais ouve do que fala, gente. A gente mais ouve do que fala. Ó, sempre lá nos stories. Gente, e ó, falta 4 dias, hein? Falta 4 dias. Então, só para você ter uma ideia, nas palestras que eu vou, o que que eu faço então? Eu não entrego todo o ouro de uma vez. Por que que eu não entrego o ouro? Vamos lá, vamos voltar aqui, ó. O que que eu faço nos meus workshops? Eu não entrego todo o ouro de uma vez. Ah, você está escondendo o jogo? Não! Porque se você dá muita informação,
Ó, eu advogo para imobiliárias, eu presto serviço para imobiliárias para contencioso de locação, para revisão de contratos, para expedição de contratos. Mas ó, também eu vou falar para você do ITBI, também eu vou falar para você do PCMD, também eu vou falar para você. Você enche a cabeça da pessoa que não está acostumada com direito, um monte de informação, e ela acaba não focando, ela acaba esquecendo, acaba sendo enfadonho, acaba sendo chato você ficar falando de direito para pessoas que não são da área. Então você tem que pegar uma dor e destrinchar. Quando você destrincha, você se torna um especialista, você se afunila, você responde pergunta, você se diferencia para esse mercado. Você se diferencia para esse mercado. Então, eu só quero mostrar para vocês aqui, ó. Eu só quero mostrar para vocês slides. Vamos lá. Ó. Que eu faço? Que eu faço? Pera aí. É assim. Senão vai dar aqui, ó. Um. Aí, pronto. Quando eu vou numa palestra dessa, que eu faço? Que eu faço? Eu faço a apresentação, eu começo a palestra me apresentando. Eu procuro ser uma pessoa descendo o salto. Antes de falar de advogado, de consultoria, de problema, de direito, eu mostro quem é o Marcos Novaes, a pessoa Marcos Novaes. Eu falo da minha família, que eu sou sócio, que eu sou marido e sócio da Karina, que eu sou pai do Rafael, eu sou diácono lá da igreja, eu sou líder de transmissão da igreja, enfim. Eu mostro a minha família e, como eu sempre falo com vocês, sempre, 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 eu, ó, o bolo aqui, ó, bolo. Eu sempre divido o bolo. Então eu mostro a minha família, né? Eu mostro a minha família. Aí sim, eu falo, ó, como profissionalmente falando, eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou aquilo outro, sou aquilo outro, tá? Sempre falo das minhas mídias, ó, sempre tem conteúdo novo, dá uma olhada lá, sempre falando de uma coisa nova, um direito que você não sabe, enfim. Sempre faço isso, sempre faço isso, sempre faço isso. Mostro todas as minhas mídias, ó, Facebook, Instagram, LinkedIn, explico do LinkedIn, gente, tem muita gente que não conhece o LinkedIn. Mostro o meu site de conteúdo e treinamentos específicos para o mercado imobiliário. Mostro as palestras que eu já fiz. Isso é legal, ó. Já fiz palestras na OAB, na Homer, né, em várias imobiliárias. Connect Imob, que está chegando, eu vou estar lá de novo. E olha que sonho, ano que vem, esse ano eu vou estar como palestrante no Connect Imob. Eu mostro o que eu faço, isso é prova social. As pessoas veem que não é um Zé Mané que está ali falando. É um advogado respeitado, respeitado e que já tem bagagem, já tem bagagem. Conto a história, o que que motiva a fazer palestra, que é a história do meu pai dividir bolo, que é o que eu falo para vocês também, é isso que me motiva, eu quero dividir a minha experiência. Deus me abençoou tanto, por que que eu vou guardar essa experiência toda, sete chaves? Eu vou ajudar, eu vou abençoar pessoas, é isso que eu faço, eu mostro meu pai, olha lá, ó, para que meus filhos conheçam, segue uma foto do meu pai. Meus filhos não tiveram o prazer de conhecer meu pai, né? Enfim, eu sempre, sempre, sempre humanizo a relação, para depois jogar uma dica. Hoje, eu fui lá nessa imobiliária e falei como se diferenciar no mercado, como eu tenho algumas pesquisas que eu falo sobre equilíbrio na nossa vida, todas as nossas saúdes. Eu falo um pouquinho de satisfação de profissão, que corretor, me identifico muito com o corretor, porque muitas vezes a gente trabalha, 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 o cliente não vê e ainda reclama, ele só vê o resultado, ele não vê o caminho que a gente traça. Eu sempre crio pontes, para que. E pontes, elas têm que ser de mão dupla, não pode ser de uma dupla só, não pode ser uma ponte só de ida, tem que ser uma ponte de ida e volta. A gente tem que levar a informação visando esse retorno. Prestar serviço sem prestar, não sei se você está me entendendo, né? O inbound marketing fala em vender sem vender. Só que a palavra vender é muito pesada para a advocacia por causa do código de ética. Então, preste seu serviço sem prestar. Você dá informação de valor. Você dá informação de valor, né? Então, assim, eu procuro sempre, sempre, sempre buscar lugares para eu levar essas informações de valor. Buscar lugares para eu levar essas informações de valor. Então eu procuro contadores, eu direto eu faço café com contadores. Eu falo café porque em volta de uma mesa a gente deixa tudo mais humanizado. A gente quebra o gelo, a gente come, toma um café, a gente bate papo e aí sim a gente vai falar de coisas que podem ser
podem um dia resultar em negócio, num negócio fechado, num contrato fechado, em honorários. Mas se a gente colocar o foco no nos honorários, a gente vai ser mais um advogado simples do mercado, aí, mais um prestador de serviço que só visa ganhar o dinheiro do cliente, no caso, né? Bem, gente, então a dica que eu dou para a live de hoje, como que eu faço, está aqui. E como eu falei, não entregue tudo de bandeja. Não entregue. Então você vai lá falar sobre uma coisa e depois você falar sobre tudo. Você está deixando de ser um especialista para ser um clínico geral. E as pessoas não vão gravar. Vai falar aí, não, vai tirar o foco do objetivo da sua palestra, né? Hoje lá eu vou falar sobre como se diferenciar no mercado, como que eu posso ajudar os corretores a se diferenciar no mercado com informações e conteúdo jurídico de valor. E deixei uma vírgulazinha lá no meio da palestra falando que é possível reduzir o ITBI das compras e vendas de imóvel. E que muitas vezes o cliente deles está pagando o ITBI de forma errada e eles, como corretores, não sabem. Por que não sabem? Porque eles só intermediam, apresentam as partes e mostram o imóvel. Quem fecha contrato é o gerente, quem acompanha a assinatura é o dono da imobiliária. E, poxa, eles têm que saber toda a operação. Então, eu mostro para eles como pegar certidão, eu mostro para eles como eles têm que fazer as consultas na internet, explico para eles que muitas vezes a certidão positiva não quer dizer que o negócio acabou o negócio. Enfim, informação jurídica de valor para os corretores, né? E falo o seguinte: imagina se o seu cliente descobre que ele pagou ITBI a mais e que você não alertou ele. Ele vai ficar chateado com você, por mais que o corretor não seja obrigado a saber isso. Mas o corretor que diferenciado, aquele corretor que busca estar um passo à frente dos seus pares, dos seus colegas de profissão, ele tem noção básica em várias áreas interligadas com a dele, ele pode sim se diferenciar no mercado. Então eu crio um instinto deles de justiça, para que eles alertem os clientes. Eu não posso falar, olha, me indica, vira agenciamento. Mas você acha, vamos conversar aqui, você acha que você deu um conteúdo de valor, você não vai ficar gravado na memória dele? Nossa, o Dr. Marcos falou que dá para restituir, dá para reduzir o ITBI. Poxa, quando ele estiver vendo lá uma negociação de uma cobertura que vale 1,5 milhão, a prefeitura acha que vale 2,5 milhões, ele vai lembrar de mim, ele vai falar, quem sabe ele até não fala para o comprador, eu vi uma palestra lá na imobiliária, um advogado falou isso, você vê que eu sou advogado? Muitas vezes o advogado do comprador nem sabe da tese, nem sabe. Ah, não, isso aí é balela. Muitas vezes o advogado não sabe da quem é o colega, né? E quem sabe a pessoa não, ele não indica você, aí ele vai na internet procurar e não vê lá o seu artigo que você acha que ninguém estava lendo o seu artigo, mas na hora de uma busca precisa alguém acha o seu artigo, alguém que está passando por aquela dor, né? E os artigos que eu faço, gente, uma coisa que eu esqueci, joga no Conjur, joga no Jus Brasil, joga em sites jurídicos, e às vezes a internet trabalhando para você também, não propaganda, artigo informativo. Artigo 39 do Código de Ética. Nunca se esqueça disso. Nunca se esqueça disso. Tá? Galera. A abertura já foi. Eu vou encerrando a live. Eu vou aproveitar. Então, assim, como eu divulgo nas minhas teses? É assim. Eu vou fazer um workshop na imobiliária hoje sobre TBI. Amanhã sobre despejo. Depois de amanhã que eu digo, né? Daqui um mês eu falo sobre despejo. Daqui 3 meses eu volto lá e falo sobre ICMS na conta de luz. E aí que 3, 4 meses eu vou lá e falo daquela tese tributária de restituição dos 10% do FGTS. Poxa, mas o que isso tem a ver com a imobiliária? Pô, a imobiliária às vezes tem funcionário, manda embora. Eu tô sempre levando uma tese rentável por vez. Não estou indo lá vender a tese, estou lá informar sobre um direito. Informar sobre um direito. É isso que vocês têm que ter em mente. É isso que vocês têm que ter em mente. Tá? Semana TR+, faltam 4 dias para a semana TR+, é segunda-feira, dia 12. Essa semana TR+, eu fiz como de coração, eu confesso para vocês que eu coloquei o melhor de mim.
eu vou abrir as portas do meu escritório e falar sobre algumas teses rentáveis. Sobre essas três que eu falei hoje, que eu comentei aqui hoje. ICMS na conta de luz, redução de TBI, redução de TCMD. Redução de TBI em compra e venda, redução de TCMD em doação e inventários. E no quarto dia eu vou abrir para pergunta, para responder todas as perguntas que vocês tiverem. Tem só eu falando de tese rentável? Tem só tese rentável? Não! Tem muita gente boa! Entra no site do link, deixa eu ver se eu consigo colocar o site aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar o site aqui, ó. Monitor 1. Ó, tem muita gente boa! Tem muita gente boa! Tá aqui, ó. Teses rentáveis principal. Ó, tem muita gente boa de convidados. Tem muita gente boa de convidados. Opa, desculpa, gente. Ao vivo você sabe como que é, né? Ó, teses rentáveis. Aí não é essa página, é o principal que eu quero. Essa página é só principal, tá aqui, ó. Olha o que vai ter na semana TR+. Além das teses rentáveis, além de teses rentáveis que geram mais para a sua advocacia, um pouquinho de empreendedorismo, de como conseguir mais empreendedorismo, mais cliente, mais conteúdo e mais honorários, vai ter, olha lá, ó, redução de CTB e TCMD, vai ter ICMS na conta de luz, vai ter participações especiais, olha aqui, ó. Antônio Maia falando sobre inteligência artificial na advocacia. O Antônio Maia é sócio da Ticaltech, um cara de muito conhecimento, vai trazer muito conteúdo bom pra gente. No segundo dia, o fera dos feras do LinkedIn, que ele me ensinou, um pouco que eu sei de LinkedIn, foi esse cara que me ensinou. Henrique Monteiro, ele vai estar lá falando de como usar o LinkedIn em favor da sua advocacia. Se você quiser, depois você clica aqui, você vai pro LinkedIn dele, você vê a bagagem do cara. O cara tem muita bagagem. O cara tem muita bagagem. Olha lá, ó. Vai ter no terceiro dia a Sandra Novaes. A Sandra trabalhou aqui comigo 5 anos. Ela é coach, ela é especialista em perfil comportamental. Ela vai trazer um conteúdo maravilhoso para você. Ela vai trazer um conteúdo, ó, ela vai trazer um conteúdo maravilhoso para você que é advogado. Coisas que empresas pagam, investem uma grana alta para ela analisar o perfil comportamental de cada um dos colaboradores, de cada funcionário. Ela vai mostrar isso para você aplicar na sua advocacia e principalmente para você atingir a alta performance nas teses rentáveis que eu vou te apresentar, nas teses que você já faz no seu escritório e tudo aqui, enfim, tudo que você pode proporcionar na sua advocacia, você pode ter alta performance. Como buscar essa alta performance? Ela vai buscar isso para você. E no quarto dia, como eu falei, eu vou falar sobre os casos de sucesso do escritório, vou falar como restituir os impostos, é uma outra tese rentável. Vou abrir para perguntas e vai ter bônus, vai ter presente, vai ter um monte de coisa. Galera, imperdível. Vai ter teses rentáveis, bastante conteúdo e vai ter convidados com bastante conteúdo aí para vocês. Tá bom? Não deixe de se inscrever. O link para essa inscrição está aqui. Corra que as vagas são limitadas. O servidor não suporta muita gente, então tem um número mínimo e já tem muita gente que se inscreveu e você não pode ficar de fora, você não pode ficar de fora, tá bom? Tá pensando em desistir da advocacia? Espera até a semana das teses rentáveis. Tá desgostoso com a sua advocacia? Participa das teses rentáveis. Tá buscando novos horizontes para sua advocacia? Participa das teses rentáveis. Eu fiz com o maior carinho do mundo, vou abrir o meu escritório para você e vou mostrar como que eu faço, o que que eu faço, assim como eu estou fazendo nas lives aqui todos os dias. Se você gostou dessa live, do tema, se você tem gostado, dá seu feedback, deixa comentário para que a gente possa se relacionar, que a gente possa trocar figurinha. Curte, compartilha, marca seu amigo advogado. Please, por favor, marca seu amigo advogado
para ter acesso a esse conteúdo maravilhoso que eu estou trazendo todos os dias aqui e que vai ficar aí na internet para vocês assistirem, tá bom? Eu vou ficando por aqui, amanhã eu volto no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal, 4h30 da tarde, nova live, mais uma live, e domingo, dia dos advogados, nosso dia dos pais, eu entro com uma mensagem também especial para vocês, tá bom? Fiquem com Deus, até amanhã, até os próximos vídeos.